Estamos de volta aqui com Talentos da Cidade. Que maravilha, rapaz! Hoje nosso segundo entrevistado aqui hoje é o Samba e Sereno. Você conhece o Samba Sereno que eu sei? Tá sempre na noite, ele tem sempre um flyerzinho com a foto deles rolando aí no Facebook aí, aquele guarda-chuvinha. Vocês sabem que vocês já conhecem. Galera do Samba e Sereno aqui, também velhos conhecidos meus, Época de Nada Pra Fazer, Giro Morra, agora Talentos da Cidade. Fico muito feliz de ter eles aqui nessa manhã de domingo. E fico também feliz de vocês estarem aqui com a gente ao vivaço aqui no Giro Serra, tá bom? Hoje já tivemos aqui a banda Dito um pouco mais cedo, fizeram um ao vivo legal com a gente aqui, né? E agora o Samba e Sereno com a gente. Pra você ver, rapaz, não adianta. E a gente sem patrocinar, sem pagar lá o Facebook pra divulgar a gente, nós estamos chegando nas curtidas maiores aí, então cuidado aí alguns jornais da cidade. Mas vamos lá, tem que falar que eles estão pagando pra patrocinar a parte da vida, né? Tá enrolado, enfim. Primeiramente, quero dar um bom dia pra vocês e já chegar perguntando, já bem na cara de pau, gente, que sucesso é esse do Samba e Sereno, que aonde a gente ouve falar, vai ter Samba e Sereno, tá lotado. Eu ouvi falar que ontem o Jararaca lá, o quintal do Jararaca lá no Morro do Alemão tava lotado com vocês lá, como é que foi isso? Então, graças a Deus, as coisas vêm dando certo, né, pra gente, cara, e o público tem acompanhado, a galera tem gostado, a gente vem fazendo por pela cidade inteira, e aonde que a gente vai, a gente é bem recebido, graças a Deus, graças também ao apoio aqui dos amigos que divulgam, aonde que a gente vai, essas brincadeiras que a gente faz aqui, cara, maravilhoso, cara. Pode ter certeza que o carinho que a galera tem com a gente tenta retribuir da melhor maneira possível. E isso vai agregando um pouquinho, né, aos fãs do nosso trabalho. Primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui mostrando o nosso trabalho. Já pedi desculpa, a voz não está muito boa, o time não está completo, mas a gente vai tentar fazer da melhor maneira possível aqui com vocês. Não, com certeza, isso aí é certo. E eu quero perguntar primeiro pra vocês, por que o pagode? Né? Porque tem tantos estilos musicais, como a gente ouviu o rock aqui mais cedo. Por que o pagode? Vocês escolheram o pagode, tipo, foi melhor? Como é que foi isso aí? É mais ou menos como o pessoal da Dito falou, cara. A música ela te surge escolhe na gente, cara. É mais ou menos isso, a música te escolhe. E o pagode escolheu a gente, cara. De alguma maneira, a gente foi crescendo. Nosso querido Safadão, Wesley, já tocou muito rock, tocou MPB, e hoje o cara tá aí no samba, cara. A música envolve a gente, e não é meio que, né, a gente que escolhe a música que escolhe a gente, cara. Minha família é a família, do outro lado, todo mundo toca rock e eu sou o único pagodeiro, ninguém entende nada, chego lá, não entende nada. Então foi toda uma mistura. Eu, onde que eu moro até hoje, cara, desde pequenininho, cara, eu até mandei um abraço pra ele, Luizão, o cara botava de manhã cedo, domingo, agora assim, ó, 7, 8 horas da manhã, o som lá na última altura, tocando Raça Negra, só pra contrariar, cara, acordando a vida inteira, e como é que a gente não vai gostar disso, cara? A gente ficava acordando, né, a gente ficava bravo da vida, mas, cara, acaba que isso influencia a gente de alguma maneira, ele mesmo pegou pra tocar pagode em alguns lugares. Um grande amigo meu, que hoje em dia já não tá entre a gente, o Andinho. Cara, desde moleque, porra, vamos pra onde? Vamos pra agora. Tem pagode no bafo, tem pagode não sei aonde. Vambora. Então isso acaba que a gente, nessa correria, acaba gostando, cara. Porque o pagode é uma parada que envolve muita gente, cara. É alegria, sabe? É reunião de amigos. Às vezes num show. Às vezes tu tá aqui, ó, numa resenha. Pô, conversando com um amigo, tocando samba é uma coisa que surge lá todo. Quem criou, como é que foi esse negócio Samba e Sereno? Da onde que veio a ideia do nome e quem criou o grupo? Tipo, vamos fazer um grupo de pagode. Então, da onde que veio isso tudo? Esse grupo, o Samba e Sereno, fui eu que criei junto com o meu primo, o Alan, que hoje em dia era o nosso vocalista. Na semana passada. Foi lá, praticamente na semana passada, nas duas semanas. Foi lá para os Estados Unidos, projeto pessoal dele, em breve vai estar de volta também. E, cara, a gente começou assim, vamos montar um grupo. Eu já tocava em outro grupo, toquei em um grupo lá de Além Paraíba, aí toquei em outro grupo aqui.
E não deu certo, a gente vinha nas bases que não deu certo. Vamos resolver fazer o nosso da maneira que a gente gosta, do jeito que a gente quer, o nosso pensamento. Resolvemos montar isso aí. Deu certo, cara. Tá dando certo, né? Quanto agora, tempo já de grupo? Vocês têm? Cinco anos, cara. Com essa forma, tipo, não, você tá em 5 anos. Não, formação não, eu tô. Samp Serena tem 5 anos. É, eu tô no Samp Serena tem 2 anos e pouquinho. Eu comecei na produção, entendeu? Você ia junto com ele, aquela camisa produção, dando aquela foto. Melhor hoje que nós já tivemos até hoje. Aí teve jeito, o currículo foi bom, teve que trazer ele pra gente. E você também tem uma história. Ele é o mais novo, cara, ele é o mais novo. Acho que agora tô, que o Alan... Há quanto tempo? Acho que eu tô há 2 semanas. Isso que eu tô pensando, eu tô olhando. Cara, quando eu entrevistei ele... Mas ele era banda, entendeu? Ele é um cara que tocava com a gente já, ficava nos bastidores, aquela roupinha preta. Era praticamente o integrante do grupo, porque tá sempre tocou tá, com a gente, tá em tudo. Apoiou a gente desde o começo. E o Alan foi embora, pintou uma vaguinha. Camisa 10, do mesmo jeito que a minha foi merecida, dele também foi. De novo, vaga. Já foi pego lá na seleção mesmo. Categoria de base, né? Realmente é merecedor de estar aqui agora com o Samp Serena. E agradecer todo mundo que já passou, cara. Já passou bastante gente bacana demais aqui com o grupo. Agradecer todos que já tiveram, fizeram parte disso aqui. Tanto foram capa, quanto o pessoal da banda. Agradecer todo mundo, porque se a gente está aqui foi graças a eles que, de alguma maneira, ajudaram a gente a. Excelente. A produção já tá pitando ali já. O pessoal pedindo aí pra um som. Vocês vão começar com o que aí pra gente aí? Cara, é uma música que aonde que a gente vai, não tem como não tocar. Até na internet, cara. Se for fazer um ao vivo, tem que ter refém. Tem que ter um refém. Tem que ah, ter o Dilcinho, né? Dilcinho, todo mundo, né? Tem que ter. Vamos que vamos. Samp Serena no Giro Serra, Talento da Cidade. Parecia se encaixar, foi quando te vi. Escureceu tudo que era verdadeiro em mim. No instante foi chegando ao fim, foi quando eu te vi. Sempre uma desculpa.
let it all acontecer. É, rapaz. Samba e Serena aqui no Giro Serra, rapaziada da cidade, olha só. Não, rapaz, a gente entende que ontem o quintal do Jararaca tava lotado. Galera, friagem de madrugada, 4 graus de manhã, quando eu ouvi, eu falei, não é possível. Um abraço pra galera do quintal lá do Jararaca, do Burro do Alemão, a galera é excelente, a galera é muito boa. Luan Bené também, que tem todo o contato lá. Um abraço pra todo mundo, pra toda aquela galera maravilhosa. Thaís Fernandes Torres tá aqui mandando arrasem, meninos. Alô, Thaís, beijo. Rogério Coelho falou que tá show de bola, tá assistindo aqui também. Jéssica Marques, meus meninos. Alô, Jéssica, Rosinho. Entendeu? Esse é perigoso. Flávio Ribeiro aqui tá batendo palmas aqui. Ô, meu irmão, tamo junto. E o Messias Fernandes tá mandando um abraço pra galera aqui também. Tá ligado, tá curtindo também. E o tal de Marcelo mandou um abraço pro rapaz que tava amarrando aqui o pé. Pra você ver que o pessoal tá assistindo tudo ao mesmo tempo. Ele tá acompanhando a entrevista, tá vendo o que tá acontecendo aqui atrás. Diz uma ventania danada aqui. É bom demais o Decklaw. Né? Stephanie Monteiro mandou um coração também. Stephanie, obrigado. Stephanie. Entendeu? O rapaz conhece todo mundo. Aqui. Esse é Ernesto aí, cara. Os caras são um perigo, amigo. Ah lá, a Lucimar Carreteiro falou que os meninos são bons, mas esse apresentador. Oh, maravilhoso mesmo. Né? É melhor que nós tínhamos. Olha só, acabou de cabelo. Eu quis dizer que era uma pessoa diferente pra tirar a marra. Que na verdade deve ser minha noiva que tá no Facebook dela. Renata Lins, parabéns pelo Gustavo, que Deus continue abençoando vocês. A Thaís Fernandes pediu, né? Falou Douglas Lindo. Isso aí são vocês. É nosso galã, né? Pediu pra tocar Ferrugem pra saideira. Calma aí, tá? Na saideira ainda não, entrevista na primeira, calma. Quer ir embora, não vejo calma. Tá cedo ainda, tá bom? E mandem perguntas aqui pro Sam Serena, que a gente faz a pergunta que você quiser. Mande seu alô. Pô, chega devagar. Calma. Sem pressa. Galera, tá devagar. Filipão também. Chega devagar. Cuidado com as perguntas aí aqui. A madrugada é uma confusão. A transmissão ao vivo na página do grupo é cada pergunta, rapaz. Gente, mas... E é isso que eu queria chegar pra vocês. Como é que a pessoa tem essa intimidade, assim, de chegar e várias perguntas, deixa vocês sem graça? Na verdade, não, cara. A gente é... Cara, olha o apelido, cara, safadão. Não, safadão. O cara já é safadão. Ele parece, é safadão? Parece. Era só botar aquela parada aqui. Não parece, é safadão porque é safadão mesmo, tá vendo? Rapaz, isso é tudo intriga da oposição. Intriga da oposição. Brincadeira, a gente tem um grupo no WhatsApp que a gente tem as amigas, as fãs, né, os nossos colegas. E é ali que as coisas acontecem. É ali que a gente interage, entendeu? Sem contar o carisma pessoal. Também no show ontem, pô, a gente acabou de tocar, pô, um monte de gente pediu pra tirar foto. Tem gente que, não sei, não gosta e tal. E outra coisa, a tem galera que dar gosta atenção de, pra todo mundo. Gosta de interagir, né, com você. Você tá fazendo uma música ao vivo, a galera, às vezes, poxa, quer pedir uma música. Poxa, toca aquela música assim e tal. Às vezes tá. Às vezes não sabe, a gente vai no Miguel. E a gente tá sempre tentando fazer, sabe? Mesmo que a gente ainda. Pô, a gente não sabe tocar essa música, mas vamos fazer só um refrãozinho pra tentar pelo menos agradar ali, entendeu? E pra vocês, qual que é tipo, ó, ser comprometido? Mais ou menos, mais ou menos. Tu é? Não sou mais, cara. Não é mais. Você é. O único cara sério que tem nesse grupo sou eu. Não, é porque tá faltando respeito. O rapaz falou que é, você é? Eu sou sério, isso. Então, sério. Mas tá comprometido? Sou. Então, o cara é comprometido. Você tá no. Não, no pai tô bom. Beijo, meu amor. Tá obrigado, manda firme. E agora você é solteiro. Rapaz, quando é questão do pagode, no rock eu não vejo tanto. No funk já é obrigatório isso. Todo funkeiro tem a intenção de pegar alguém. Né? Todo respeito aos funkeiros metropolitanos do Brasil, uma verdade é essa. Agora. Pagodeiro é calmo. É isso que eu queria saber. Como é que é a questão das mulheres com vocês no palco? Que ficam em cima, cara, né? Tem aquela de tu tá lá tocando, bateu o olhar, bateu de novo. Tipo, é porque teve um amigo meu que teve um grupo. Eu não vou citar o nome dele aqui, não. Mas teve um amigo meu que teve um grupo há anos atrás, da época do Renegados. Lá atrás mesmo, muito tempo. Eu posso até falar o grupo. O nome do grupo era Artimanha. Faz muito tempo isso aí. Muitos anos. Anos 2000, 99. Ele falou pra mim que era praticamente assim. Era a olhada. Olhou uma, olhou duas, olhou três. Na terceira olhada, se ela olhou no mesmo olhar pra você, era um abraço. Realmente é isso. Porque eu fico preocupado, porque com o apresentador não é.
Entendeu? Eu tô sem saco. Sai devagar com a chegunda. O apresentador não é, porque eu já sei, já que passei uma seca aí, um bocado de tempo. Agora eu tô tranquilo, de um ano pra cá, eu tô noivo, tô sossegado. Mas eu passei uma situação complicada. Então ainda é assim? Como é que é o negócio? Cara, rola muito o esquema do olhar, né? Pra quem tá afim, o olhar é fundamental. Tá ali em cima do palco ali, tu tá avistando tudo que tá acontecendo. É. Por isso que às vezes é melhor tocar de óculos escuros. Exatamente. Não tem como. Cara, de noite nós tocamos. Um cara bonito desse, entendeu? Aí, pô. O que acontece? Entendi. Cara, e rola muito um preconceito com os pagodeiros. O pagodeiro é tudo pregador, o pagodeiro não presta. Cara, e não é bem assim, cara. Não é bem assim. Eu posso falar por mim que eu acho que eu sou o pagodeiro mais tranquilo dessa cidade. Sem... Eu já ouvi essas histórias de muita gente. Quem falou que era pagodeiro tranquilo aqui? Não, mas não, Caio Franco, Caio Franco é sertanejo. Caio Franco falou que não, cachorro. Cachorro! Cachorro! Pelo amor de Deus. Caio, você não, pelo amor de Deus. Você não, Caio. Caio, cara. Rodolfo Maicon. Tu meteu esse Miguel aqui, Caio Franco? Rodolfo, não. Rodolfo é um cara tranquilo. Não, mas é, não. Brincadeira. Brincadeiras à parte, cara. Tipo assim, eu sou um cara muito tranquilo mesmo, de verdade. E mas rola, cara. Rola o assédio, rola... Né? Rola. A gente tá aí, tá solteiro. Bota um beijo, né? No pé, beijo em cima do palco. Aí vai ali, paga um Guaraviton, troca uma ideia, quando vê. Mas eu acredito. Vou ver que nesse assunto aqui vai ficar legal. Ah, imagina, né? Eu vou falar aqui. Vamos tocar música? O Fabrício Duarte tá falando que o Grilo mandou um abraço pra vocês. Não entendi essa daí, mas deve ser amigo de vocês. O Robson Silva tá mandando parabéns. A Stephanie Monteiro mandou um alô e rindo. Enfim, Andressa Martins, parabéns, meninos. Alô, Andressa. Flávio Ribeiro falou: não se apega, não. Manda aí, muito bom. Apega, e o Radit Kaka, que isso? Radit Kaka. Falou: só talento, cara. Filipão e Gustavo. Isso, ele era inspetor da nossa escola no Vila Felipe. E, caraca. Lembra? O Isaac, pô. Cara, você apresentar um programa ao vivo domingo de manhã é muito complicado. Porque você fica meio... Não, é o Isaac, grande Isaac. Mas por que tu bota Radit Kaka no Facebook? É pra ninguém te achar. Deve ser. Eu achei sem querer no Facebook. Radit Kaka, meu Deus do céu. Mas, então, gente, então aí vocês têm músicas autorais, pensam aí no videoclipe mais pra frente, como é que é isso aí? Então, nós temos três músicas aí, já estão rolando, que a galera já até pede nos nossos shows. Não se apega, não, é uma que é a nossa música de trabalho agora. Tá vindo um EP aí, cara, tem mais 4 músicas já no forno, já pronto pra sair. E a galera tem curtido bastante as nossas músicas, cara. Nosso Ed Clip também já tá no forno, também pronto pra sair. Alô, Wallace, vamos liberar isso aí, cara, me ajuda. O Wallace da antiga Mito Produções. Exatamente. Um abraço pro Wallace aí. Parceiro demais, gente, cara. Gente boa também. Tá sumido depois da Mito, hein? É. Apareceu aí, mano. É, só pelos bastidores, né? Só pelos bastidores. Fechamento nosso. E é isso, cara. A galera tem curtido bastante nossa música de trabalho. Onde que a gente toca, a galera pede. E a gente vai fazer ela daqui a pouquinho pra vocês. Não, com certeza. E, rapaz, agora a questão dos locais para espaço aqui. Os contratantes da cidade são gente boa com vocês? Tipo, ó, o que a gente tem aqui é isso, vamos fazer, vamos conversar. Ou ainda tem aquele negócio muito de querer camaradagem, que é uma coisa que é meio complicada. Às vezes pode ser bom por um lado, mas é ruim por outro. Como que é a parte de conversar? Porque a gente vê muito lado A, né? Tudo legal, tá lá tocando, beleza, mas por trás daquilo ali, será que vem tudo direitinho mesmo? Se cumprem o que prometem com vocês? Porque eu já trouxe aqui outras pessoas do sertanejo, do pagode, acho que eles são os primeiros, certo? Do pagode eles são os primeiros, agora do sertanejo já veio, eu perguntei, eles ficaram meio assim, mas aí a sinceridade sempre rola no final. Então é o que a gente pergunta, é realmente aqui, a prefeitura em si dá uma força pra vocês em algum lado, tipo... Ó, o que eu posso te ajudar aqui, ou não faz nada pra vocês. Então botar pra baixo. Cara, a prefeitura, se a gente depender... Pode falar, aqui ninguém paga nada, não. A verdade é essa, a gente também, cara, a gente também não tem o que esconder, entendeu? Infelizmente, se a gente depender da prefeitura, a gente não toca, entendeu? Mas assim, a gente toca mais pela nossa força de vontade mesmo, cara. Às vezes o pessoal, a gente não toca. Os caras todo bem arrumado, os caras, pô, fazendo um show bacana, os caras devem estar cheios de dinheiro. Ah, infelizmente, sempre mal, ele sabe que acaba o show, é uma luta pra receber,
ir pra desmontar a equipa. É um sacrifício. E às vezes não consegue subir nem no camarim. É complicado. Eu sei das paradas, eu vejo. Às vezes exatamente. Não consegue nem subir. A gente toca no local, a gente deixa as paradas no camarim. Mas daqui a pouco, não, vocês têm que tirar isso tudo daqui que o artista tá chegando aí. Tipo assim, a gente é tratado como... E vocês também não são artistas. É, exatamente. São o cara de fora. Infelizmente é isso que acontece, cara. É o preconceito com os talentos da cidade. E às vezes o artista de fora, às vezes, não é tão, tão marrento assim pra tirar as coisas. Exatamente. Né? Porque a maioria dos artistas que vem não é tão marrento pra tirar não, as coisas. Cara, assim, às vezes tipo, tira suas coisas que vai atrair eu. Do pessoal daqui mesmo, cara. Mas infelizmente a gente tá acostumado já com isso. A gente quer subir no palco, fazer nosso trabalho e... Não, e fazem muito bem, por sinal, mas a questão é que a gente fica preocupado é porque tem que mostrar todos os lados. A intenção do talento da cidade é vocês mostrarem o seu talento, cantarem, falarem um pouco sobre vocês, mas claro. Também mostrar o lado que às vezes o pessoal não vê, que a galera só vê o lado bom ali, tudo legal, tocou, um abraço, um beijo, então, toma ali um negócio e acabou. Exatamente não. O que eu falei, 90% das vezes, cara, é sacrifício, suor, por trás do que está acontecendo ali fora do palco. É correria, é o som que não tá legal, que não ajuda. É, chega num lugar, o cara não quer te dar uma água, não quer te dar um lanche, entendeu? É complicado, cara, é complicado. O que costuma ser essa parte do realmente não querer nem dar água para você ver isso aí. Aconteceu uma vez, a gente chegou no pagode, chegamos de carro, aí entramos no carro. O cara veio e falou assim, vocês têm que pagar o estacionamento. Pode ser até que pagar a mulher que vocês têm que pagar para entrar. Não é possível. A gente vai tem que pagar tocar pra entrar. No local, a gente tem que só pagar o estacionamento. Só faltou que pagar querer que a gente pagasse para tocar, entendeu? Por isso que é bom não levar a mulher. É, complicado. Porque senão não vai ter... Que isso, tá brincando aqui. Mas sério, realmente, pô, cobrar a esposa, cara... a mulher de vocês, que isso aconteceu, cara. Aconteceu. Isso aí, gente, isso é o que eu falo pra vocês. Aí depois a galera que fica com medo da gente dar uma martelada às vezes aqui em algumas pessoas do Petrópolis aqui, se começar a citar nome aqui de gente que faz isso aqui, aí já vai começar muito IE na minha cabeça, eu não tô podendo com essas coisas não. Sem citar nomes, pelo amor de Deus. Tem que mandar um abraço lá pro pessoal lá do Quintal do Jararaca, né? Eles, a receptividade foi excelente. Muito lanche ontem, tio. Que isso, ó, o estrogonofe da tia Rose. Tava bom demais, cara. Tava por favor, pessoal do Quintal do Jararaca, faça um convite formal à equipe do Giro Serra. Já falei que se ela quiser, a gente toca lá toda semana. Nós vamos aí no Quintal do Jararaca, então, ó, Chirica, fica ligado, que a gente vai marcar um dia pra ir lá no Quintal do Jararaca pra fazer uma bagunça lá, tá? Só tô esperando eles mandarem um convite formal pro chat da página do Giro Serra. Não pode ser pra mim, não, que se falar que fui eu, eles vão achar que é zoeira. Boa noite, Rose. Alô, Luan. Aí, toda a galera aí. Aí, Luan, tá ciente já que tá rolando. Estão pedindo então o Thiago aqui, Thiago, o Raquel tá pedindo para tocar mais uma e o Messias Fernandes também tá pedindo para tocar mais uma. Vocês podiam tocar uma autoral agora para dar uma ligada na galera. Vamos tocar então, vamos que vamos então. Não se apega não. Samba e Serena ao vivo aqui no Talentos da Cidade de Lucerna. Vamos lá. É só um pente a mão, pente rala, para de falar que é minha namorada. Se quiser. A gente fica.
Você já estão avisando que eu sou um pente. Só não tem como dizer que não avisou, né? Já estão avisando uma vez. É, vamos lá, mas quem aqui? Jéssica Gomes falou que adora esse grupo, mandou um coração. Oi, Jéssica. Beijo, música. O Juan Henrique falou show, muito talento. E a Vera Martins falou lindos meninos. Mamãe! É. Te amo. Vou pegar um rango aí hoje. Aí, nossa, que mais. A galera já, mais tá, feijão. Já tá marcando o um almoço aqui já, já tô organizando tudo. É, mas. Rapaz, quando vem pagode, vem muita pergunta na cabeça. Você já meio que respondeu essa pergunta, mas eu acho que não custa focar um pouco mais nela. Influências de vocês, musicais, que veio assim, as primeiras influências musicais de vocês? Então, as primeiras, cara, foi o que eu falei. Cresci ouvindo Raça Negra, Só Pra Contrariar, Pique Novo, Sorriso Maroto, né, Revelação. A gente vai ouvindo um pouquinho de cada um, até a gente fazer essa mistura aqui. A gente pega um pouquinho de outro e vai fazendo essa mistura aqui. Hoje em dia a gente vai ouvindo o que tá rolando, né, na rádio, pra gente poder tá levando pro nosso público o que a galera quer ouvir. Dilcinho, Ferrugem, é o que a galera pede. Thiaguinho, Sorriso Maroto. Se eu te falar das minhas, tu vai. Nirvana, Metallica. Nirvana, Metallica. Banda Dita. Dire Straits, Banda Dita. Os caras estavam ali viajando ali, cara. Tempo de adolescente. Tipo, não, mas você lembra? Nirvana, Metallica. É, assim, comecei na música ouvindo umas paradinhas até pesadas. Sistema Fadal, Slipknot. E foi parar no Samba Sereno. E um apelido de safadão. E ele foi pra sertanejo, pra depois vir pagode. É, um dia o rapaz passou lá em casa e eu tocava em banda de rock, mas eu gostava muito de Sorriso Maroto. Né? Sorriso Maroto tinha umas músicas que eu gostava muito e eu tava de bobeira tocando em casa. E aí o rapaz, até do pagode, alô Júlio Ferreira, parceiro. Posso dizer que me iniciou no pagode, devo a ele, tá aí hoje no. Tocando aí no pagode, devo a ele. Passou lá em casa, eu tava tocando, ele, meu amigo, pô, cara, eu tenho um show pra fazer aí, tô precisando de um cara pra tocar violão, muito louco. Me deu o repertório dele, aí falou, ó, vai tirando as músicas aí que em breve vai pintar um show pra gente fazer. Quando foi, passaram uns 3 dias, ele foi lá em casa, aí, vambora, se arruma aí pra gente tocar. Eu falei, que, cara, tá doido? Pô, nem tirei todas as músicas. Não, cara, se arruma aí pra gente tocar, faz lá mais ou menos, usa a partitura aí. Aí eu falei, não, cara, não tem como. Aí eu falei, pô, beleza, deve ser um barzinho, alguma coisa assim. Aí ele chegou pra mim, não, vamos tocar, tá lá em Taipava. Falei, Taipava, dá level. Eu falei, você tá maluco, cara? Eu não sei nem as músicas. Dá level? Então, já chegou se assim. Se enterrou aqui, agora legal. Me jogou na fogueira assim, logo, então, foi, como o pessoal da Dita disse, eu fui achado meio pelo pagode. Graças a Deus. Em casa. Aonde ela leva hoje em dia é uma igreja. Não, hoje em dia é uma igreja. Ela vai ter que exorcizar mais uns 30 anos pra tirar tudo da leva. Tem que exorcizar muito ali. Tá enrolado, hein? Um abraço pra toda. Tá brincadeira também, pelo amor de Deus. É isso aí. Lúcia Martins, vocês estão ótimas. Que saudade do Alan junto com vocês. O Alan faz falta, cara. Deixa eu te falar. Ele é meu primo, cara. Além dele fazer falta cantando, cara, o cara é um cara que é totalmente do bem, sabe? O cara que você precisa dele, tá à disposição ali pra te ajudar. Altos papos, altas conversas. Meu irmão, cara, não sei, daqui a pouco ele vai ver isso aí. Essa hora assim, ele deve tá saindo pra dar uma rolê lá em Nova York, não sei. Agora é a noite lá, né? Não, é uma hora só de... É uma hora só de... E ele vai ver isso aí, cara, eu queria deixar um abraço enorme pra ele. Espero que ele volte logo pra me ajudar aqui, porque cantar não é fácil não, cara. A gente torce pelo sucesso dele, mas a gente tá doido pra que ele volte. Pegando lá corrigindo o Central Park. Arruma um pagode pra gente, hein, cara. Arruma um pagode, tá? Ele tá cantando, mas tá indo de pagode. Já mandou um vídeo cantando na samba, pagode lá. Vários grupos lá, cara. Tô te falando, cara. Tem grupo de pagode nos Estados Unidos? Cara, muito. Ó, tava cheio. Chegou o pagode Rio de Janeiro, cara. Eu nunca sei nada de inglês, eu fui aprender inglês com a MC Lan. Bom tempo pra Deus pra ver. Não tinha ouvido. Open, né? Não tinha aprendido muito assim, quase de inglês, eu fui aprendendo. Imagina, caixa em dólar, cara. Caixa em dólar, rapaz. Alô, um abraço. Bem real, queremos você aqui, Alan. Por favor, volte logo, meu querido. Isso, rapaz. Que isso, que maneiro. Agora aqui, ó, Jéssica Matos, manda pro Douglas largar o celular. Pô, tô mandando mensagem pra você, cara. Te agradecendo aqui pelo carinho. A Julau tá mandando um abraço pra todos os meninos. Saudade. Alô, Ju. Do Alan. E cadê o Ederson?
Anderson. O Anderson teve um. Teve que levar a filha dele na igreja. Apresentar a filha dele na igreja. Hoje tem igreja lá. Meu Deus, vai, hoje! A filhinha dele vai. Mas não podia. É, cara. Felizmente foi hoje. Teve que apresentar. Olá, Anderson. Deus já viu ela, Deus já viu ela. Tranquilo, podia esperar mais uma semana. Mas enfim. É, gente, é isso, rapaz. Deixa eu ver aqui como é que tá o horário. Pra depois o pessoal do Giro me ligar. Tá, beleza. O que nós vamos fazer? Ó, quero agradecer muito vocês por estarem aqui. É porque a conversa quando rola aqui, a conversa é muito rápida. A gente não sabe o tempo que tá. Deixar, porque se apertar ali, olhar, já tá 27, 28, aí tu fica. Meu Deus do céu. Se fosse televisão, já ia. O pessoal já tá me esganando já. Tem nada pra fazer. Não tem nada pra fazer? Acabou. Acabou. Já fez algumas entrevistas que a gente pegou. Tá voltando a nova temporada do Giro Humor aí. No final de outubro, o Talhões da Cidade para um pouquinho. Aí vai voltar a nova temporada do Giro Humor. Tem a cobertura do show do MC Marcelli, que nós fizemos o entrevista com eles aqui. Vocês vão estar acompanhando aí também, tá? E vários, muitos shows que a gente foi. Pessoal, mas onde está essa matéria? Vai estrear em novembro e vai ficar mais ou menos até o Carnaval, que é onde o Giro Serra vai fazer a cobertura completa do Carnaval de 2018. Completa. Nós vamos, tem um batuque ali, nós vamos. Então nós vamos ver muitos rapazes aqui no Carnaval do ano que vem. Se Deus quiser. E dizer para vocês que no dia 5 de setembro, poucas pessoas, acho que nenhuma TV local fez isso, nenhuma página. Dia 5 de setembro estaremos ao vivo no desfile do Alto da Serra, no desfile cívico, transmissão ao vivo com toda a equipe de jornalismo do Giro Serra. Eu vou estar lá, não sei fazendo o quê, porque é a equipe de jornalismo, mas vou estar lá olhando lá no meio, lá atrapalhando. Vou estar lá junto com a equipe, tá bom? E vamos ter a parceria da Caxias TV Comunitária, Canal 2 da NET Rio, junto com a gente nas transmissões, tá? E no dia 7 de setembro, desfile cívico do centro da cidade, que enche, vai todo mundo lá assistir. Se você quiser não ir, tudo bem, pode descansar em casa que o Giro Serra vai transmitir pra você ao vivo, tá bom? Aqui pelo Facebook. É a primeira transmissão grande do Giro Serra ao vivo desses eventos cívicos da cidade. Então dia 5, no Alto da Serra, pode ficar ligado que a partir de 9 da manhã, 8h30, nós já vamos estar ao vivo já com jornalista, com comentarista, nós vamos falar com o pessoal, tudo que tiver lá. O Giro Serra vai estar na cobertura como você nunca viu em uma página local, entendeu? Nenhuma página local fez. A gente não tem jornal impresso, a gente não tem rádio, a gente não tem nenhuma dessas moral que a galera tem aí. Mas a gente vai fazer uma coisa pra vocês que nunca foi vista. Então, dia 5 de setembro, para tudo que você estiver fazendo e assiste a gente transmitindo o desfile do Alto da Serra. E ano que vem, a gente não vai esquecer a galera da posse, tá? Que tem também um desfile lá, a gente não vai esquecer não. Mas só ano que vem. Esse ano a gente tá primeiro organizando as coisas. Desde já, um abraço pra toda a equipe da Caxias TV Comunitária do Rio de Janeiro. Carlos, um abraço. Nilson, toda essa equipe perfeita aí da Caxias TV, com esse sucesso que a Induca de Caxias vai trazer um pouquinho aqui pro Giro Serra no dia 5 e no dia 7, tá bom? Eu tinha que mandar esse recado aqui, que senão os caras falam que eu não falei, tá bom, dia 7 tem, vamos estar lá firme. E eu quero, por favor, a consideração final de vocês. E pode eu vou deixar pedir aqui mais um ponto de contato? Isso, eu sempre esqueço dessa parte. Isso, a galera aí que quiser seguir o Samba Sereno aí, pode, nossa página lá, Grupo Samba Sereno. Nosso Instagram também, Grupo Samba Sereno. E telefone de contato 024-99281-4731. 99281-4731. Vamos levar o Samba Sereno aí pra fazer a festa, fazer a alegria de vocês aí. Evento, churrasco na piscina, churrasco na laje. Chamou-se. Casamento, velório, tudo. Chamou-se, tá fazendo. Enterro do cachorro. É, vai ser. Tá. Outro pergunto pra rapaz que aqui. Por que você está em todos os lugares da cidade? O pessoal quer saber que aonde a gente vai, a gente tem alguém com dread igual o meu, cara. É porque aonde leva o cara ali? Deu meia hora, tu consegue aparecer lá em Itaipava. Isso, não entende. Isso aí, em vários lugares ao mesmo tempo. Tá na festa da piscina. Você faz holograma, alguma coisa assim. Consegue estar em todos os lugares. Pessoal, daqui a pouco eu vejo sua cara no Alto da Serra, eu tô passando de moto. Tem 10 minutos, eu tô passando lá no Carangola, ele tá lá, ele vai me dar tchau. A gente tocou 3 eventos, mas ele apareceu. Vai aparecer em 6. Como é que tem isso, rapaz? O Noturno? Como é que é? X-Men, não? Agora eu tô mais quietinho. Tá, rapaz, eu sou cegado. O cara, quando tá solteiro, não consegue ficar parado no coração, não. Eu sou cegado. Você? Então, eu também. Então, por isso que a galera, quando tá sossegada, fica de boa aqui. A Cristina Bertolotti falou que todo mundo aqui é nota 1000, adora. Várias palmas aqui. Muito obrigado pelas participações também aqui, tá bom? Semana que vem estaremos aqui ao vivo de novo. Né? Acredito que a galera do rap não vai aparecer, erro pra eles, tá bom? O pessoal do rap não quis dar entrevista, ou não quis aparecer, ou chegou atrasado, não sei o que foi. Como é que é o nome deles no rap? Me
e a gente nem sabe. Obrigado, tá? Por ter falado que vem e não vem. Tá bom? Porque essa é sacanagem. O pessoal acordou cedo, vem aqui, a galera do rap não. Entendeu? Aí depois reclama que rap não tem espaço. Tá difícil. Muito obrigado pela força. Então, vamos de música pra finalizar. Valeu, Filipão. Valeu, Júlio Serra. 116 mil, cara, curtidas. Nossa senhora, é uma galera. É bom demais, cara. A gente vai ser visto. Vamos lá, curte a nossa página, Grupo Santo Sereno. Fica ligadinho na nossa agenda. Vamos que vamos. Bateu saudade. Lembrei do tempo em que a gente se amou. Era verdade. Eu nunca percebi o teu valor. Talentos da cidade bombando, tá bom? Então...
Então, o pessoal perguntando, realmente não vai ter outra entrevista, são só duas hoje, tá? Calmes. Teve a banda dita mais cedo, agora São Sereno. Obrigado pela força. Eu vou finalizar, que eu vou partir, que eu vou ter que partir, que já tá estourando o horário, mas, por favor, pro Xirica agora. Raça Negra tem alguma na mente aí? Então, eu vou ter que sair daqui. Muito obrigado pela moral, galera. Raça Negra, então, pra finalizar, São Sereno. Semana que vem, tô de volta. Obrigado. Tamo junto. Agradecer a galera toda que mandou o recado.